Fala galera, Denis Ânimos Motos aqui, beleza? Com essa máquina, olha que problemática no link da suspensão da Versys 300, pessoal. A moto tem 31 mil quilômetros rodados. Problema no link da suspensão. Olha o estado das buchas, né? Olha só, pessoal, a bucha gastou, abriu. Então, o que o cliente reclamou aqui? Quando ele chegou aqui, a gente baixava a moto subia e fazia um rangido absurdo. Um barulho muito insuportável. O cliente teve que quase que cancelar o compromisso por causa disso. Então ele trouxe a moto pra gente aqui, nós olhamos fora, né, já percebemos uma folga no parafuso na parte de trás. E aí, né, abrimos para poder dar o diagnóstico. Olha o estado das buchas, pessoal. Olha que comparativo bacana. Vou pegar aqui para vocês como essa bucha deveria estar. E aí? O que você acha? A moto tem 30 mil. Olha a diferença. Problema, hein? Então vamos ver o que a gente vai fazer aqui, né? Comprar peça nova. Obviamente, vou mandar confeccionar para tentar resolver esse problema aí. Beleza? Um abraço, Denis aqui, Ânimos Motos. Curte aí, segue a gente. Valeu!